Fala galera do canal, beleza? Hoje eu e o Arthur vamos jogar o Final Fight 2 do Super Nintendo. Vamos começar o joguinho. Vamos jogar de dois, vamos ver quantas fases dá pra jogar, né? É. Vamos lá. Vai. Dá pra gente não ficar se batendo. É. Ah, vai de cima. Vamos lá. Matei. Fica mais embaixo que eu fico mais em cima. Tá. Toma. Deixa que eu cuido do grandão. Ai. Nem sabia que a gente dava pra fazer isso. Eu sabia. Tu aperta todos os botões daí e também faz. Pode assim. Faz aí, deixa eu ver se tu consegue. Adianta que morre. Não, é tu tem que apertar todos. Ah, meu filho, senão eu vou te matar também. Aperta o 3 e o 4, daí ele faz um especialzinho. Mas acho que suga a vida, vem. É um chute duplo. Muito menos a cabeça um pouquinho. Nossa, eu girei. Ai. Eu sou. Cheiro, eu pego o pãozinho. Pãozinho! Demorou, eu peguei. Não acho que a gente morre. Aproveito que nenhum morreu ainda. Pega aí, vê se tem uma vida. Ó, tem um pau. Vamos! Cuida desse que eu cuido. Ai, ai. Ai, para de me bater. Eu te para ajudo. Para de me bater. Ah, tá. Ai, ai. Perdeu, perdeu uma vida. É? Meu Deus, tu não sabe atacar ali? Toma. 30 segundos. Vai que eu pego o carinha de elétrico. Pra matar os dois. É, já. Nossa, não matei. Não matei não. Acabou. Deixa ele vir mais pra cá. É. Quebra a parede aí pra nós. Pá. Cara, é forte. Na cabeça. Por que não atiraram? Ai. Ai, errei. Galera, que você deixa um like no canal e se inscreva. É, não esquece. Dá um espacinho, acho que o cara tá com medo. Vem pra cá, vem pra cá. Isso, deixa ele vir. Daí. Vamos essa caixa. Mais pra cima. Aê! Vem nada. Pega ele. Eu cuido do outro agora. Parece que não se defende, né? Parece o Zangief do Street Fighter. Nossa. Vamos. Vem mais pra cá, senão ele vai te pegar. Não pega nada. Saiado.
Pega essa caixa aí. Eu pego! Ai! Um café! Pega um café! Não, é um cafezinho. Pra eu tomar? Não, não é pra cá ainda. É que eu tô no meu tablet, eu já vi essa parte. Ah, malandrei. Eu já passei dessa parte, tem um chefão que é triforte. Toma! Nossa! Agora o chefão. Vamos lá. Vamos lá. Essa fase eu também parei. Nossa, errei. Pega! Peguei a comida! Nossa, foi tudo. É mais pra baixo que eu fico aqui em cima. Ah, esse aí é o chefão? Não. É um bem gigante. Nossa, que não tá olhando. É um bem gigantinho. Quebrou, né? Ó, pega ele por aqui. Nossa. Cara que eu... Cara que eu Goku. Esse é o chefão. Aí é. Seu chefão, ele pula em todo mundo. Aí dando pau nele que eu vou pegando os pequenos. Volta. Cadê? Corre. Ai, pega! Morremos lá, velho. Eu volto! Sai daí, pula pra cá. Consegue pular? Não, eu consigo. Peraí que eu vou dar o meu espadaço. Sai daí! Escapei. Cuidado. Corre! Ei. Ah, me arroi. Vai, tem só duas vidas. Aí tá quase acabando. Aí, já era. Passamos a primeira fase, bate aqui. Pera aí. Fase 2, próximo vídeo. Dá um like, galera, no vídeo, se vocês gostaram, se quiserem que continue, se inscreva no canal, manda um tchauzinho, pessoal. Tchau! Você falou, Arthur, a gente vai começar a segunda fase do Final Fight 2 junto com meu pai. Isso aí, vamos lá. Tirar do pause e vamos pro pau. Ah, como é que esse tênis pediu deixar mais rápido? E você não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like. Isso aí. Se tiver uma sugestão, quiser que a gente continue, escolha um outro jogo, manda nos comentários. Não esquece de se inscrever, é importante pro canal, né, filho? É. Enquanto isso, vamos dar porrada nesses louquinhos aqui antes que eles matem a gente. Que eu tô com só dois. É. Eu acho que depois, lá quando tu juntar mais uns pontos, tu ganha mais uma vida. É. Só tem cuidado pra morrer mais, né? Depois eu fico sozinho aqui. Que a gente tá quase empatado a vida. É. Mais pra frente. Dos bonecos. Ia falar bicho. Ó, tu tá apanhando, tá pensando. Vem, vem. Fica mais lá em cima que eu fico aqui embaixo. Nossa, que susto! Esse cara é rápido! Lembra a cara feia dele, né? Parece o Bonnie com a cara esbagalhada. Tá. Você não repara o Arthur que tá com o narizinho trancado, né, velho? É. Daí sai tudo. Vem? Tô gripado.
Bem de não precisa ter medo. Ó, pega aí, deve, depois tem alguma vez. Não, não tinha nada. O Frankenstein Jr. Daí vai vir o Frankenstein Jr. azul. Presta atenção pra gente não ficar apanhando, você tá morrendo. O Frankenstein Jr. vermelho. Sabia que tinha um desenho muito antigamente, da época do papai, que era o Frankenstein Jr.? Ele era um robôzão gigante que é tipo um super-herói. Tá legal. Então, só era... que é um robô. É, ele era um robôzão gigante que salvava a cidade. Era o Frankenstein Jr. Depois eu vou ver se eu acho uma imagem pra botar. É. Toma! Vamos lá. Primeira fase foi facinha, mas a gente perdeu. Perdeu vida. É. E bastante. Não, fica aqui atrás, fica aí na pontinha, deixa eu. Deixa eu dar um jeito nesses loucos aqui. Esses bichos loucos da rua. Tem que arrumar uma vidinha. É. Esse tente só te dá vida. Esse cara é que parece o Zangief do Street Fighter. É. Só que não é. É o irmão pobre dele. Ó, vê se vai ter vida ele antes que tu morra. Não, aí, chá. Cafezinho. É, um pouquinho de vida, mas já tá bom. É. Já. Não vai apanhar muito pra não perder a vida que tu recuperou. E aí, Frankenstein. Esse aí é qual? O nome dele é Andori. Ó, o Choque. Choque! Ele saiu correndo só porque eu ia dar um soco nele. Toma, pau! Vamos lá. Me dando um sorriso. Ai, dedo. Vai educado! Aí! Para de pular! Vai educado! Morre! Pinta os outros! Não é pra cá sem tu morrer. Deixa eu bater. Vou ficar até no cantinho. Esse Atlas aqui ainda tem uma vidinha. Vamos lá, cuidado! Barril! É teu, vai lá! Ah, faquinha? Ah! Pra quê? Ah, perdi! Ah, droga! Mas ele é outro, já vem correndo pra dar uma barrigada. O que ele dá barrigada? Esse aí é o G. Andore. Que é tipo um android, cyborg, Frankenstein da vida. É, só que nada de robô, pessoa. É. Ó, dois! É só a cara feia, dois gordinhos. O Elik. Ah, o Elik é esse que tá apanhando, o outro já morreu. Ah, tomei choque. Eu cuido dele! É, só não me mata. Ó, próxima fase, vamos lá. Toma. Violeta. Vamos lá. Sequência da fase 2. No aeroporto. Isso parece o cenário do Street Fighter. Olha, caixinha tem. Vou matar. Bastão! Ah, não acredito. Melhor que tu ia pegar, eu atirei e caí. Vai ser cri-crendo. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Ah, morri. Existe o Chaves brasileiro. É, o videozinho do moleque. Moleque. Aê! Oi! Ah, tu só tá com uma vida, cuidado aí, filho. Presta bem atenção pra você não morrer. Vamos lá. Não fica tão nas beiradinhas, senão eles te acertam. Deixa eles virem pra perto da tela. Isso. Vamos cuidar pra gente não ir morrendo. Três! Meu Deus. Batei. Aham, pau neles. Nossa, quer ver uma comprida aqui lá do fundo? Não termina nunca. Parece a mesma coisa isso aqui. Batei mais pra dois. Cá, mais pra cá. Errou! Vamos lá. Quebra aí. Ó, vai na caixa. Como é que tem um cafezinho? Ó. Pai, vida! Vida cheia de novo, agora tem que cuidar pra não morrer. É, ok. Me larga. Logo esse. Cuidado. Fala sério. Nossa, peguei ele no ar! Tu viu ele? Eu bati ele no ar! Viu?
Que nem uma bolinha. É. Pá! Ai, é. Tá apanhando os dois? É. Ai, sai dela. Bate, né? Bati. Só fica mais em cima que eu fico embaixo. Aí. Nossa! A gangue. Fica lá em cima, mais lá em cima que eu tinha morrido até a última vida. Tem três ainda, dá pra dar uma porrada. Umas porradas nesses loucos aqui. Antes de... Ai, ai. Bola lá. Bola lá. Tá até doidinho, né? Ih, esse aí deve ser o chefão. Cuidado, sai. Que esse aí deve pular que nem o outro. Ó, é, viu? Pula. Eu quase morri. Como é que faz o especial mesmo? Apertar todos os botões. Mas esse giro! É que tu não fica fazendo especial que tu gasta vida. Ah, tu tá na vida zero. Ah, droga, eu já tô na vida 3, 2, cadê eu? Não fica tão perto do chefão, tu tá no restinho de vida da última vida. Ah, morri. Vai lá, perto start, Gil. Aí, vai. Ah, tu trocou de personagem? Como assim? Ah, tu botou pro lado, viu, ratiou. Agora tu é a... A mulherzinha. É a Mac. A Mac é a fraquinha. Em cima, tá batendo. Para de me dar soco. Ô, Frankenstein! Ô, Frankenstein, cuidado. Ah, não se dá. Ó, o chefão já tá nas vidinhas vermelhas. É. Ah, meu Deus. Ah, nós estamos perdendo vida, reviria pros caras. É, tu me bateu. Sim, né? Tu fica no meio do caminho. Eu bato nele! Vem pra cá. Ele tá na metade. Já era. Matamos o Fred. Fase 2 tá completa, né? É. Então bate aqui. Ó, aqui, ó. Vamos quebrar o carro pra gente ganhar o bônus, ó. Isso aqui também é uma cópia do Street Fighter. Pega o pauzinho aqui pra... Pega o cacete. Vai pra baixo. Pega o cacete ali. Vamos quebrar o carro. Ataca. Eu não consigo ir pro lado. Te orienta aí, guri. Aê! Ganhamos mais uns pontinhos no bônus. É. E agora vamos gravar nosso. Vamos salvar nossa fasezinha de onde a gente tá. Deixa eu dar uma... Vamos deixar o pause. E no próximo vídeo daí a gente continua a fase 3 do Final Fight? É, 2! Isso aí, eu e o Arthur! Então, tchau pessoal, se inscreva no canal e dá o like no vídeo. Dá teu recadinho final aí, filho. E adeus! E aí galera, aqui quem fala é o Arthur. A gente vai jogar Final Fight 2. A fase 3 junto com meu pai. Isso aí, galerinha. Vamos lá. Não esquece de dar o like e se inscrever no canal, hein? É importante pra gente. Simbora? Vamos. Cuidado aqui esses bagulhinhos. Como é que pula aqui, né? Ah, vamos fazer aqui. Vamos disparar. Ah, acho que é disparar a bomba. Oh, burro! Como você é burro? Disparar as duas! É, uma fui eu. É. Vamos lá. Eu sou o Carlos e o Arthur é a Mac. Ela é rápida, na verdade... Né? Na verdade, eu só pulei, não assassinei nenhuma. É, eu caí numa e joguei o outro na outra bomba. É, explodi os dois. Já tá acabando minha última vida, tem que achar algum barril, alguma coisa pra recuperar. Ah, nossa, olha o outro veio voando lá do outro lado do mundo. Lá do Rio Grande do Sul. Não, a gente tá no Rio. Aí. Ai, que burro, tá zero pra ele. É, essa aí continua ainda. Vou eu mesmo. Carlos. Ah. Ui! Susto! Agora foi tu. Eita, cuidado que tem uma outra. Explode. Burro. Que burro! Cuidado que tem outro. Pulei. Fica aqui esperando que ele venha e estoura. Tá.
Ele pistolou também. Ah, mas daí é brabo, né? Os dois pilões de oca. Cuidado, não, não pode parar de bater. Chegar e dá-lhe pau. Dá aquele pau. Os dois é herói idiota. Vamos lá. Cadê os vilão? Cadê você? Ai, ai, ai. Tu que ficou na frente, né? Ah, cuidado aqui. Ah, vem pra cá. Dá bom. Vem, vem. Já acabou, já tá. Aí. Eita, casqueira. Batei. Nossa, o outro se explodiu lá. Deixa esses aqui pra mim, viu? Cuidado só dos que vem por trás ali. Cuidado pra ele não passar. Ai, me batei, não disse. Sai, viu, que eu explodi. Ah, verdade. Tomei um pau, mas nem foi dos vilão, foi de ti. É. Desculpa. Sim, primeiro me quebra a cara e depois pede desculpa. Não. Cuidado. Cuidado, tá com pouca vida. Deixa pra mim, deixa pra mim. Deixa pra mim! Ah, violento. O Atlas tá vivo. O elevadorzinho. Vamos lá. Vai, chefão. Acho que ainda não. Caminho. Susto. Não, quando aparecem as sombrinhas ali, eu já saio correndo. Nós vamos pular na nossa cabeça. E a gente não poder se mexer, né? A gente abaixa tudo. Assim tá bom? Uhum. Ah, chama a morte. Para é forte. Ó, pra cá. Bastão! Ah, droga. Ah, ficou bem na pontinha que não dá pra pegar. Que droga. Vem vendo. Fecha a foto. Daqui a pouco. Elliot. Andori Júnior. Ah! Ai! Toma! Um disso. Ai, sai de mim. Cadê o gordinho? O gordinho tá ali. Esperando a hora certa. Tá vivo? Vem, gordinho, gordinho. Toma. Tchau, Jaiminho. Ah, vamos lá. Deve ser no final dessa aqui que deve vir o chefão. Mica, Mica, Micaé. Vai lá, Micaé. Que Mica? Tá falando? Ué, tava o M, o M, o I e o C. Ah, oh, presta atenção. Batei. Batei nada. Nossa! Ah, oh, ganhou uma vida. Não, eu ganhei uma vida. Nossa, me deu uma barrigada. É ninja. Ah, fritei. Ah, Geandora. Ai, tem dois. Tô na zero vida. Vamos lá. Vamos pra cá, vamos pra cá. Vou deixar isso aí pra mim.
sei. Não. Quer deixar ele pra mim, quase tomou um pau, rapaz. Não pode ficar na frente. Ai. Tenho dois aqui na minha cola. Ah! Vou te ajudar e tomei uma sarrafada na cabeça. Bastante. Aí eu voltei ele. Voltou com o Hangar. Hangar. Que era o meu, meu principal. Quer brigar? Ah, ganhou uma vida. Hã? Ganhou uma vida. Ah, fala sério. Ah, mata ele pra mim. Cadê? Aí. Agora deve ser o chefão. É. Começa a vir muita lata aí pra nós pegar coisa. Ah, eu matei! Sou eu? Sai, Godinis. Fala sério, mano. Se a gente perder, continua. Nem sei quantos continuos a gente tem, não. Nesse jogo. Uns 4.400. Tá louco, não é tanto. Peguei! Tem que dar pra continuar a hora do jogo, acabar os continuos, a gente não ficar sozinho jogando. Se os dois não estão apanhando um monte, imagina sozinho. É. Daí tem que ser bom no jogo. Não fica tão perto assim, não te quebra. Vamos pra baixo da terra? Não, vamos ver aqui. Tô com 65 vida ainda. Matei. Esse aqui não deu. Deu. Tô com a minha 5 vida ainda. E não morri. O que tu disse? Não ouvi. Vengor tem. Tinha. Nossa! 4 imogênios! Não, esse aqui só toca fogo, malandro. Toca e sai correndo, ó. Tá bem. Ai! Mais uma porradinha, o Andorra Júnior vai passar. Aí. Chefão. Ih, o que é aquilo? Parece, nossa! Parece um gorila. É um gorila pessoal, só que mais forte. Eu cuido do chefão. Dado que ele pula, que nem aquele primeiro lá. Não fica tão perto. Fica e tão o perto. Segundo. Vem pra trás, vem pra trás. Eu vim pular. Dá espaço pra ele. A cara dele. Tá, é pra te dar espaço, não é pra te se mexer, né? Ah, morremos nós dois juntos. Eu tô na terceira vida. Nossa, eu fiquei na pontinha e ele não me acertou. Cuidado que ele... Ah, só... Ai, ai, bicho. Azar. Eu mesmo apanhei. Eu tô vendo. Matei ele com o tempo. Não, cuidado, porque tá vivendo. Tá, ah, agora ele vai pular. Ah, sempre em mim. Ah, continue. Ah, dá espaço pra ele que ele vai pular. Vem pra cá. Pulou. Bate. Aê, bate aqui. Terceira fase, zeradinha. Será que tem bônus? Não. Quarta fase é na Inglaterra. Mas vai ficar pro próximo vídeo, né, filho? É. Então não se esquece. O que tem que fazer? Deixar seu like e se inscreva no canal. Ouviram ele, então. Até o próximo vídeo na fase 4. Abraço, pessoal. Tchau pra vocês.
E aí, pessoal, tudo bem? Quem é o Arthur? Deixa seu like, se inscreve no canal. Eu sou o Arthur. A gente vai continuar o Final Fight 2 junto com meu pai. Joguinho do Super NES, vamos lá. Peguei. Ai, não bate. Não, deixa eu pegar. Agora eu sou policial, com licença. Com licença. Eu sou policial. Bate mesmo. Ah, tu jogou uma coisinha fora. Galhote. Fica mais embaixo que eu fico em cima. Tem mais esse ainda? Então vai pro céu. Tô perdendo isso. Esse cara defende. Calma aí, calma aí. Quer matar? Vai atacar? Esse cara é rápido. É, nós temos de dois, isso aí é bonito. Ai, ai, ai. Ah, vou mais pra cá sem tomar ele. Ai, me bateu! Uou! Ah, chegou os grandalhão. Os grandalhão. Você viu? Eu tô meu amigo. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Vai ter que estar na vermelha. Sai de trás, sai de trás. Vai sair de trás? Eu vou aí. Sou apanhado. Ei, já é. A gente podia ganhar um bônus. Mas vamos subir no vagão. Que é um palhaço assassino. É nas ondas do palhaço assassino agora? Vamos ver quem tá lá em cima esperando a gente. É um palhaço, né? Cadê? Cadê esse elétrico? Não deixa esse elétrico levantar. De todo mundo que eu fico pra trás. É, mano, vai lá. Eu tô morrendo na minha vida. Sai daí. Vou matar esse. Sai do cantinho. Matei. Esses puladores. Ah, morri. Também. Quase. Apanhando de ti, que eu vou morrer sempre. Nossa. Eu já tô quase. Vai mais pra cima, que fica mais embaixo. Ah, gordinho safado. Vai. Cante. Falei? Ah, me fui. Ah, me enfrentei. Minha última vida. Vamos lá, vamos lá. Se ele quer morrer, vem mais pra cá. Fica mais pro canto lá que eu fico aqui. Não dá esse pulador. Vamos lá. Peraí. Mais uma leva de capangas. Nossa, ele morreu bastante. Ah, gordinho. Quem tá com mais ponto? Quem tá com mais ponto? Eu não. Como sempre. Cuidado, cuidado!
Cuidado que esses caras vão começar a aparecer lá. Ah, eu tô com um pontinho de vida para agora. Mais um espirro que morre. É. Tem que ter um latão aqui pra te pegar uma vidinha. Vamos ver agora, a gente já desceu do trem. Nossa, se ele te cutucar, tu morre. Deixa eu ir na frente. Ah, já era, agora é o chefe. Vem mais pra frente. Ele vai ter que ir. Ah, meu. Também já me morri. Mata o palhaço. Ai, para de bater! Tô tentando pegar esse mato palhaço que mata o palhaço assassino com uma bengala. Que eu acho que é um velho. Com umas bolas. Fica no capão que eu fico no palhaço. Ah, eu queria ficar no palhaço. Que eu já tô matando. Oh, deixa eu ficar no palhaço. Ah, já matei. Já matou. Vamos descer. Fase 4, então, tá concluída, certo, pessoal? Certo. Vamos pro boss primeiro, se acabar o vídeo, vamos pro boss. Ah, tem que esperar acabar o foguinho pra gente quebrar. Vamos lá. Ah, Lucas, vai quebrar. Opa, ele fica. Olha, tu sofre. Ah, vai. Põe no fogo. Deixa eu ficar com mais pouco. Vai. Cuidado. Tem que ficar retinho nele, senão não consegue. Tem que dar fogo no gelo. Acabou tudo. Vai. Aê. Tá bom. Tinha mais um ali. Agora é a fase 5. Aí, tá ali, ó. 12 minutos. Mas pro próximo vídeo. É. Certo, deixa pessoal? Seu like, se inscreve no canal. Tchau. Tchau pra vocês. E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é que fala Arthur, a gente vai continuar mais um episódio do Final Fight 2 junto com meu pai! Isso aí, agora vamos para a próxima fase. Part 2. Part! Vai mais para cima, que fica mais, quer dizer, fica mais baixo que fica em cima. Aí é que eles vão cair, então. Vê. Bate. Tô batendo. Tô batendo 4. Tchau, gordo. Tchau, gordinhos. Gordinho sem vergonha aqui, quer dar choque na gente? Ai, tô cercado. Matei um. O legal é que os capangas têm sempre o mesmo nome, né? Esse aqui é o Elit, eu já matei uns 10 Elit. Vamos lá. Vai lá. Olho especial. Atlas. Olho especial. Hora de usar o especial que gasta a vida também, cara. Eu sei. Sabe. Ó, mais um Elit que tá morrendo. Por que fazer isso? Perdi a faquinha pra... Eu queria pegar! É, tá ficando da frente, acho que dá pra cá. Ah, é? Então, vem. Sai pra lá, nós vamos morrer! Tu quer me bater? Vem, gordinhos. Mas pra cá, senão eu também. Matei um. Falta outro. Matei. Vamos pular no esgoto. Como é fácil entrar num barco, só pular no lado do esgoto. Não cabe ninguém. Morri. Vou mudar essa gente aqui. Olha lá. Foi isso, Mark. Vai ter aqueles grandão aí. Tem dois. Eu tô no Elit. Eu tô no grandalhão. Ah, não. Que peita eu. Na cara. Ah, perdi um vídeo. O Andori Jr. tá na vida vermelha já. Termina aqui.
Então vamos na porta? Vamos lá dentro. É bom que a gente chega e vai entrando, quebrando, chutando, nem pega. Olha as pessoas batendo palminha lá. Olha o outro tirando foto, nós apanhando. Feio, né? Tem outro que bloqueia as fotos. Estão feio que a gente. Ele tá gravando. É. Viu que tem um clone dele, ó. Ele tá aqui e tá lá, ó. Os figurantes são tudo igual. Essa velha aqui podia estar de camisa azul com o namorado dela. Eu acho que é o namorado. Vamos lá. Acabou os turistas. Vamos mais uma leva de capanga. A gente já tá. Cuidado só pra gente não se acertar muito. Vamos pra cá, gente. Cuidado, gordinho. Ah, tem quatro. Olha só que está morrendo. O Elric. Era pra ser Eric, mas ele é que nem o Cebolinha, então fica Elric. Mas tem que dois, hein? Nossa, acabou com todo mundo. Não, tem mais um, deixa que eu cuido. Entrar com delicadeza. Vamos lá. Opa. Tem que pegar tudo, né? Ah, essas fases de elevador é legal. Eu gosto da máscara. Não, controla o... Controla pelas sombras. Quando vê que as sombras estão vindo, que tá vindo aqui, não. Ah, não. O Andale Jr. Esse aí é o G Andale. Já mato. Aí vai bater, não disse. Já matei. É o jeito que ele usa o pau. Como se fosse uma espadinha. Uma espadachim. É, na verdade ele é uma espadachim. Ai! Desculpa. Aí, foi o Elias. Nossa, essa foi rápida. Não, mas nem o elevador, tu abre a porta direito, só fica quebrando, que violência. Aí quebra pra entrar e quebra pra sair. Nossa, aqui já é chefe? Sim. Nossa, é rápido, né? Tá. Nossa. Faz os ataques. Ele é igual o CJ. CJ. Esse aí entra mais pro Naruto. O clone das sombras. Ali? Nossa, é o flash esse. Especial. Ah, não. Você não tirou nem muita vida dele ainda. Mas tu já me tirou bastante vida. Aí. Tem que esperar ele terminar de fazer esses pulos loucos nele pra dar umas porradas. Vai pro lado aqui, corredor, cuida pela sombra. Os clones da sombra. Cuidado, pula pro lado, vai descer, vai acertar, vai pular, vai pular de novo. E me matar. Ai! Dá desvio. Sai, para de me bater! Desculpa! Como é? Ele tá quase na vida vermelha. Tinha que ter um desses personagens assim que nem ele pra gente escolher. Ali? Daí a gente matava ele, todo mundo de rapidez. Ai, não consegui botar ele nem na vida vermelha, hein? Ah, agora tá. Agora tá. Agora tá, mais... agora tá jogando bomba. Certo. Ah, verdade. Agora tá apelando. O ruim é que a bomba não pega nele. Agora ele tá batendo menos, olha, tá jogando bomba e fugindo. Olha, tá jogando bomba e fugindo, ele tá cansado.
Vai desviando das bombas que já, já ajuda. Para, mano. Ele vai ficar só nessa de bom depois. Pega essa gente. Vem pra cá. Não consegui! Ah, game over, não tem. Ué, será que deu pra virar? Vamos ver, deixa aí. Ah, fase 6 é do Japão. Se tu apertar start não faz nada? É, pessoal, a parte do Arthur fica por aí. No próximo vídeo a gente continua, tá? Foi pro céu. Dá tchau, filho. Tchau. Pessoal, tudo bem? Aqui é quem fala, Arthur. A gente vai começar mais um vídeo novo junto com meu pai. Isso aí, vamos continuar o Final Fight 2. É. Só explicando que no vídeo anterior do Game Over pro Arthur, a gente começou todo de novo com um hackzinho pra gente ter vida infinita, mas agora que a gente vai começar o jogo de novo, a gente vai tirar, desabilitar ele, porque ia ficar chato só eu jogando, né? Então roda a vinheta. Também deixa seu like e se inscreve no canal. Isso aí, vamos lá. Agora, daqui agora a gente perde vida. É, que a gente tá com 8 vidas. Vamos pra cá. Esses caras derrubam aqui, é só uma porrada. Ah, misturou junto. Se estourou. Ah, o Johnny fica defendendo, né? O Johnny que é o clone do Zangief. Irmão, só que é pau. O outro tava sentado ali esperado. Esperando pra apanhar. Pera aí. Tô com 7 vidas. Tem uma bombinha ali, ó. Cuidado. Ah, mano. Dá pra não ficar ali, ó. Que tem uma bomba. Vou tentar tirar esses loucos na bomba. Pera aí, para de me bater. Eu não bati. Vai, macaco. Sai, macaco! Esse é mais ou menos chefão, porque ele pula. É. Vamos lá. Vamos entrar no templo. Ele se matou. Vamos entrar no templo agora pra dar uma olhadinha aqui. Templo chinês. Ai, tem um por trás. Ah, se for disso, você vai ver. Ai! Ah! É, vocês querem que eu tô... Agora eu tô com 6 vidas. Tu devia estar com 29, porque tu tem 29. Ah, 28, não deixa mais velho. Ah, é verdade. Vou matar! Eu já tô com meus anos ali, sim. Para de anos. Me bater, rapaz, não recusa. Tô batendo no meio chefão.
Agora na série vão chamar ele de meu chefão. É o Andore. Andore Simulator. É um joguinho? Andore Simulator. É o Gory. Gory Simulator. Não! Eu vou ficar... Que é o simulador da capa. Agora eu vou ficar com menos de um ano. Porque eu tô quase com 5 anos. Pra cá. Ele falou me bater. Eu quero matar esse Andori. Não, esse é o Elik. Elik. Igual o Elik. Oi, com o Elik. Para de me bater. Tu para de me bater. Vai pra lá. A gente ajuda, a gente tem que se ajudar. Agora a gente, se a gente se bater, suga a vida, né? Uma das vantagens do hackzinho que a gente tava é que não, a gente se batia e não causava dano. Só nos vilão. Só nos vilão, só que agora a gente voltou pro normal. Foi só pra gente poder continuar as fases. Pra gente não morrer tão fácil pra ter Grêmio e Verde de novo. Isso, pra não ter Grêmio é tão fácil. Porque senão não tem graça, né? Só eu jogando. Daí eu fico de fora. É. Mas como é que vai ser uma gameplay de pai e filho se o filho não tá jogando? É, se eu morri, se eu mexer, eu vou estar aqui me batendo. É. Vai ser difícil pra um, né? Ah, não, pra um é difícil, né? Quantos inimigos tem? 1000. 4 trilhões. Ah, cuidado que o Andori Jr. tá vivo aí. Andori Jr. Eu sempre bate esse velho, sempre bate. Andore! Quase. Não. Quase. Aí. Agora vamos ver. Agora vai ser o. Agora vai ser o japonês que é o chefão. Ah, deve ser, né? Todo esse climinha. Ah, tô mexendo. Vai ser um. Nossa, que Ghibli! Todo esse climinha, se não for um samurai ou um ninja, vai ser estranho. Ah, eu dei um Ghibli no feio. Elétrico. Não, eu tô apanhando feio. Eu espero. Fiz aqui, ó. Matei geral aqui, ó. Tchau. Eu tô apanhando geral. Andori Jr. Ah, tem dois Andori. Nossa, o Andori e o Andori Jr. Acertei. Andori e Andori Jr. Vou matar os dois. Ah, tô grandão. Ah. Tô com 4 de vida. Para de me bater, rapaz. Esses loucos também. Eu cuido do vermelho, que é o Inter, e tu cuida ninguém do azul, porque o azul é bom. Agora eu vou matar os dois aqui. Deu, foi esses andares. Ah, esses magrelos. Esses magrelos que pula. Ai, tá, eu tô lá, Luiz. Batei 2. Também. Bateu nada. Olha o Dori. Os caras são muito nicho. Por isso que a gente tá no Japão. É. O Andori! Tu viu o nome dele? Leão. Esse aqui é o G Andori. Deve ser o grande Andori. Sai de mim! Ou é o Grey Andori, porque é o G. Ele é cinza. Batei. Vamos no automático, vamos entrar no dojo. Pá! Que não, dessa vez entrar que nem gente. Não entrar que nem gente. Tá quebrando tudo, tá molhado. Olha os barril. Não deu nada pra mim. Eu sou zero. Essa fase não parece aquela do Tartaruga Ninja? Aham. Daquele chefão. Tatsui, sabe? Depô! Meu remédio me deixa mais poderoso. Que ruim é uma experiência.
sair do nariz. Que é nojento, só que é uma experiência. Ah, vai me atacar, tu não tem vida. Esse grandão aqui que é ruim de bater. Johnny Valley. Ah, tem o... Atlas. Tem aquele que eu não lembro o nome. Johnny? Esse aqui, ó, que parece aquele do Street Fighter. Zangief. Ah, para de pegar errado. Meu! Ah, solta o Zangief. Tem dois Zangief. Tem um Brutamonte que não quer deixar ele chutar. Só agarrando. Joga direito, vai sair o controle. É o especial. Esse aqui, ó. O especial é esse e o outro. Que é esse aqui, ó. O especial é esse. E o outro especial é esse. Vai que tá vindo mais uns loucos. Para de me bater! Sem querer. Agora eu só tô com 2 vidas. Vamos pra lá. Fecha 900 mil pontos lá pra te ganhar mais uma vida. Vai matando esses bonecos. Matando o gordo do elétrico. Vai matando o Godinis! É complicado, aqui, bater na gente aqui. Olha o Godinis! Olha o Godinis! Batia foi. Red Bull. Ah não, me matou. Opa! Eu nem tinha visto, eu já acertei. Tô quase com 900 mil. Bem-vindo, bem-vindo, pro liberar comigo. Solta! Vai! Não, pode pular! O Robert. Robertinho. É o Robin. É o Jake Grayson. Que morreu e reviveu, virou cabeça vermelha. Esse é o Jason Todd. É que eu esqueço. É que é melhor chamar de Jason. Mais fácil. Sim, é o Jason. É o Jake Grayson. O Jason Todd. É, não é fácil falar. Que o Coringa matou. E reviveu, virou. E reviveram ele no posto de Lázaro e ele virou o Capuz Vermelho. Que quase matou o Batman. Que o Coringa também morreu e o Batman reviveu. É, vamos ver. Que deu 1000 facadas e não morreu. Não, tu tá confundindo os filmes. Esse aí é outro filme. Eu sei. Tá falando que o Batman tomou um monte de facada, é o Cavaleiro das Trevas, que o Batman tá veiaco. O que o Jason Todd morre é o Batman e o Capuz Vermelho. Menos pra cá um pouquinho. Ai. Meu Deus! Nossa, deu só um no outro. Dá esses loucos, eles são loucos. Vamos lá. Barril, barril! Vai lá, vai lá. O rádio! O rádio tirou ponto. Dá o céu, tu não vai saber não ganhar em vida. Ganhou sim, só que tu já tinha perdido. Ah, é. Tava com uma. Nossa! Tu tá com 1 milhão! Uhum. Tu chegar em 4 trilhão. Você nem tem como. Você não mata tudo? Vai lá, Renan. Me chama assim? Pede desculpa. Direito. Direito. Fala direitinho, desculpa. Desculpa, bonitinho. Já matei tudo. Ah, tô só apanhando. Eu também, ó, tô com uma vida. Ai, faz o céu, mano.
capaz de me bater? Tô com um pontinho de vida, tô com zero de vida. Tapa forte. No paninho, né? Voltei. Vamos lá. Johnny e o Elick, dois Elicks. Aí tá fora da tela aqui. Lá atrás de tem Atlas. Esse Johnny fica desviando que não precisa fazer nada. O teu soco é ruim porque é só soco, né? Ele podia usar a espada de soco. Um especial, vamos lá. Deixa pra mim! Tem a comida ali. É, obrigado. Que é esse coisa aqui, ó? É a armadura do samurai. Que ele vai pegar e evoluir e morrer todo mundo. Meu Deus! Ah, tem dois? Nossa. Posso usar um especial? Ah, só apanhando. Ah, tô botando o botão errado também, nunca vou acertar. Eu voltei com tudo. Não dá pra chutar XP da rua. Ah, tá direitinho. Eu falei? Meu da rua. Pare de me bater! Pare de me bater! Matei os... o... quase matei o... outro ali. Cinzão foi. Vermelho tá quase. Não, não sou lá. Matei. Esmagou também. Vamos lá. Passagem secreta. Que agora já é o boss. Já é o Retu. Sempre tem que ser o grande, né? Porque todo chefão é o grande. Menos um. Por isso que é chefão, né? Senão seria o chefinho. Só o que é o chefinho. Que é aquele rapidão. Ah, é, aquele lá era apelão. Eu fazia. Esse é o copiloto. Kokimoto? É. Porque ele é samurai, o Kokimoto é japonês. É, tu presta atenção no jogo e bate nele. Olha, tá aparecendo eu ali. Viu que tem uns caras amarrados lá em cima? Aham, é o chefe. É aquele chefe também. Será que a gente tá indo resgatar eles? Será? A gente só quer bater tudo. Ele faz um tentaturum do rio. Ele faz um high cover, né? Porque a gente não mata nada dele. Pela vida ele não recupera, isso tem bastante. Mas quantas vidas ele tem? Tá na vida branca, na vida verde, na vida amarela, na vida verde, não? Não, vida não, vermelha? Tem que deixar a vida vermelha dele. Cuidado que ele tem aquele gerador e mata tudo. Vamos lá, fugindo. Ruto. Reto. Reto. Ah,
É bebida verde. Ó, tá no amarelo esverdeado. Verde amarelado, sei lá. Aí, para de bater. Reto. Vamos lá, Paulinho. Meu Deus, não vai matar nunca ele. Vamos lá, vamos ser assim. Vem. Aê! Finalmente na vida vermelha. Vamos lá, meu gripador. Bate nele, Noemi. Desculpa. Desculpa interromper. Mais pra cá, mais pra cá. Esse é um dos chefões mais difíceis que eu já vi. Não, nem é tão difícil. O problema é que ele fica pulando. Só tem vida amarela, verde, é. Verde não sei o que, azul. Pega mais perto pra britela. Isso. Faz o finalzinho. Dá conta dele no final ou não? Eu. Vai lá. Vai lá, vocês dois estão morrendo. Pera aí, tem mais uma vida. Deixa eu dar mais uma volta. Agora deixa que eu... Vai, termina o serviço aí. Nossa senhora, que ignorância. Porrado, cara, eu vou lá, ó. Agora apareceu todo mundo. Até a menininha. Ah, papai, Rena. Nossa, que a gente virou? Vamos ver. Ô, Mark, estou tão feliz de ver você. Você deve ter passado não sei o que para procurar a gente, nos achar. Viramos! Será que tem alguma coisa depois? Perdoe-me. Não. Deixa aí. Vamos ver os créditos. Bunny e Depp. Já? Já passamos poucas fases? Esse era o final. Nem a gente sabia, né, que era a última fase. É. Então, ó, parabéns pra nós. E o jogo tá zerado nessa primeira dificuldade que a gente fez. Provavelmente no nível hard deve ter uma outra viradinha. Mas por enquanto é isso, tá, pessoal? Não se esqueça de... Seu like, se inscreve no canal. Fala pra lá. Se inscreve no canal e deixa seu like.